Quinta Maravilha. Nós vamos seguir a Casente. Quanta maravilha! Quanta maravilha! Vira para ser! Vira para ser! Eca! Que jovem! Quanta maravilha! Para ser! Aguenta isso! Assim rende! Assim rende! Aguenta! Assim é que rende! Pois lindo. Maravilha, vira para seco, quanta maravilha, vira para seco. Dá um puxinho. Vira. Ei, que tal feio? Muito bom separar depois. Ah, maravilha! Que tal é? Vira para seco. Vira para seco, vamos a dar o Vira para seco. Dá um puxinho. Ei, maravilha, puxinho. Vira para seco.
Tá maravilha. Não foi senão. Eita maravilha, ilha pra seca, ei, batei São Poixinhão, vamos parar com o poixo. Eita o leão, ilha pra seca, ilha o leão. Vamos parar. Quanta maravilha, quanta coisa, São Poixinhão, ele é seco. Vida bateria, vida passei, que isso aqui é. Eita, vataria, vira pra seco, é um poço lindo.